Olá, o programa Quem Sabe Só Me Ganha já está de volta para lhe dar prêmios. Prepare os vossos telefones e comece a ligar e responder certas perguntas do dia através dos números 646-2008 e 646-2011. Para amanhã, habilitas a ganhar um tablet e outros prêmios. Vamos às perguntas de hoje. Primeira, qual é o menor oceano do mundo? Segunda pergunta, quem escreveu Romeu e Julieta? A partir de agora é só ligar pelos nossos números e quanto mais chamadas fizerem, mais chances tens de ganhar uma cesta especial. Vamos às perguntas mais uma vez. Primeira, qual é o menor oceano do mundo? Segunda pergunta, quem escreveu Romeu e Julieta? Começa a ligar a partir de agora pelos números 646-2008 e 646-2011 e não perca o programa de amanhã. Beijinhos e até já!